Bom, meninas, quando se quer realmente fazer alguma coisa da vida, a gente consegue. Tudo na nossa vida tem dificuldade, tem obstáculo, tem tristeza, tem tudo. Porque o ser humano, ele não vive sem desafios. E a minha vida é um desafio todos os dias. É dificuldade, é problemas, é família, é tudo que você possa imaginar. Eu sou normal como vocês, mas nem por isso eu desisto do que eu quero fazer, do que eu tenho vontade de fazer. E uma das coisas que eu tenho muito orgulho de fazer todos os dias é o meu cross. Eu vou, eu batalho, eu luto, eu persisto. Tudo que eu acho impossível, eu consigo. Eu me desafio todos os dias. Se eu consigo, você também consegue. Por que que você é diferente de mim? Ou eu sou diferente de você? Não existe, gente. Nós somos iguais. Nossa força de vontade é igual. Nossa coragem é igual. Todos os dias é dia de superação. E a nossa vida é uma superação todos os dias. Então se supere, batalhe, lute, conquista. E faça a diferença na sua vida. Não desista. Não desista. Porque você é vencedora. Você que está aí do outro lado vendo esse meu vídeo, faça por onde conquistar